A amante Graciele, ela contratou empregada para a mãe dela, tá, gente? Como é que o trem lá tá correndo solto assim, hein? Contratou, se fosse diarista, tudo bem, né? Mas ela contratou a empregada, né, para o mês inteiro, né? Para ir todos os dias. E da onde está vindo esse dinheiro? Da conta do Zezé, né, gente? É empresária dele, a contabilidade dele, né? Tudo quanto há passa primeiro nas mãos dela, né? Aí o que que ela faz? Ela pega e tira e vai gastar com os irmãos, com a mãe, né? É, comprando coisas para de valor, né? Ela que cata ali, ó, o dinheiro dele tudinho, né? E outra, gente, ela agora, essa semana, ela pediu para ele fazer um testamento para deixar aí. Ele falou assim, mas já? Ele falou assim, mas já? Você já quer um testamento? Aí, ela disse que quer um testamento, porque quando. Ela ainda disse assim, né? Se Deus livre e guarde, acontecer alguma coisa com você, a sua família vai cair matando em cima de mim, né? Então ela disse que para ele fazer um testamento. Agora, eu não sei se ele vai fazer, se não vai, né? Mas isso aí foi ideia da mãe dela e ela, né? Ideia das duas juntas, tá? Então, falando lá as duas, rapa o que você puder. Rapa o que você puder, porque outra chance dessa você não vai ter. Você tem que arrumar um filho com ele. Você tem que arrumar um filho com ele, porque qualquer coisa você tá com o filho dele. É assim, gente. As amantes, elas pegam, né? E caça meio de todo jeito de arrumar filho com a pessoa pra poder enrolar a pessoa mais ainda. Com o que ela tem de pegar, ela já tem, e pega mais tendo um filho, né? Aí ele não falou se vai fazer esse testamento, não vai não, porque ele não tá mais a fim de ficar do lado dela. Porque ela mudou muito, tá mudando muito, tá sumindo muita coisa da casa, né? Sumindo muita coisa da casa, né? Quando a família dela vai para lá, sai levando, não leva nada. Quando sai, leva, parece que é a casa inteira, né? Agora, né? Ela vai e contrata essa empregada para ela, para a mãe dela, né? E aí, quem tá pagando, gente, é a Graciela com o dinheiro do Zé, tá? Não tem outro jeito, não. É com o dinheiro do Zé mesmo, né? E vamos ver, né, gente, se ele vai querer fazer esse testamento ou não, né? Vamos ver, né? Porque do jeito que aquilo é trouxa, né? Certo? Faz esse testamento, né? Vamos ver, né? Esses filhos e luta tudo fodido, né? Em vez de juntar os três e acabar com isso, pôr um ponto final nisso, né? Fica contra o pai e ele fica só com ela. Mas eles não querem, né? Eles querem abandonar a mãe e ficar com a amante. Fazer o quê, né?